Olá, no programa de hoje você vai acompanhar a atuação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Também vai ficar por dentro das medidas adotadas pelo MPRJ para conter a propagação do coronavírus no estado fluminense. Está no ar MP Cidadão, o Ministério Público mais perto de você. Olá, está no ar mais uma edição do MP Cidadão. Mesmo em tempo de pandemia do novo coronavírus, as redes sociais do MPRJ não param. Acompanhe. Nas redes sociais, o MPRJ endossa a importância da campanha Sinal Vermelho contra a Violência Doméstica. Uma iniciativa do Conselho Nacional de Justiça e da Associação dos Magistrados Brasileiros, a campanha chama a atenção para uma nova forma de denúncia para quem é ou foi vítima. Um X vermelho na palma da mão. O símbolo possibilitará ao farmacêutico ou atendente de farmácia saber de forma discreta e imediata que aquela mulher foi agredida e precisa de ajuda. Denuncie. No quadro Conheça a Atuação do MPRJ, vamos saber como os integrantes do Grupo de Atuação Especializada em Meio Ambiente, o GAEMA do Ministério Público do Rio, fiscalizam as medidas adotadas no estado e nos municípios durante a pandemia de Covid-19. No mês em que comemoramos a Semana Mundial do Meio Ambiente, o MP Cidadão apresenta alguns destaques importantes do trabalho dos integrantes do Grupo de Atuação Especializada em Meio Ambiente, GAEMA-MPRJ, durante a pandemia do coronavírus. Acompanhe agora a segunda parte da matéria sobre o trabalho do MPRJ na proteção ao meio ambiente e aos direitos de toda a população do estado do Rio de Janeiro. Devido ao crescente número de óbitos ocasionados pela pandemia da Covid-19, o MPRJ ajuizou uma ação civil pública para que o município do Rio providenciasse com urgência um plano de gestão de óbitos. O MP Cidadão conversou sobre a ação com a promotora de justiça e integrante do GAEMA-MPRJ, Luciana Soares. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, através da Força-Tarefa de Atuação Integrada para o Enfrentamento do Coronavírus, que é composta por promotores de diversas áreas, inclusive do meio ambiente, buscou informações junto ao Estado e ao município do Rio de Janeiro sobre um planejamento para enfrentar o aumento de óbitos em decorrência da pandemia. Foi expedida uma recomendação ao município para que apresentasse esse plano de gestão do óbito. Entretanto, o município do Rio de Janeiro não respondeu ao Ministério Público, sendo necessária a propositura de uma ação civil pública para instar o município, através do judiciário, a fazer esse planejamento, indicando cada órgão público municipal responsável por cada etapa do planejamento. E por que em relação ao município? Porque a competência para o serviço de gestão cemiterial e serviços funerários é do município, é do ente municipal, por se tratar de serviços de interesse local. E por que em relação ao município do Rio de Janeiro especificamente? Porque é a maior cidade com maior número de população, bem como com maior número de casos de coronavírus registrados. Também, consequentemente, maior número de óbitos. Não se pode esquecer que a cidade do Rio de Janeiro tem maior número de serviços de saúde instalado, exercendo uma atração da população na região metropolitana e em torno. Bem, em relação às etapas da cadeia do óbito que devem constar deste planejamento, a primeira etapa é o atestado do óbito. Quando um óbito ocorre fora de uma unidade de saúde, na rua, num domicílio coletivo, como uma instituição de longa permanência, é necessário que se indique
qual será o profissional responsável por esse atestado do óbito, sem o qual não é possível fazer o sepultamento. A segunda etapa seria o transporte desse corpo do local onde ocorreu o óbito para o local do sepultamento. Em regra, esse serviço é arcado pela família através das funerárias. Entretanto, é possível que essa pessoa que veio a óbito não tenha familiar ou não tenha condições de arcar com esse valor. Então, é necessário que o Estado viabilize um mecanismo para realizar esse traslado do corpo. Também é possível que seja necessário um acondicionamento provisório desse corpo quando não for hipótese de sepultamento imediato. No Rio de Janeiro não existem necrotérios, existem apenas câmaras frigoríficas junto a alguns hospitais. E não há informação se as câmaras frigoríficas existentes são suficientes para enfrentar essa demanda incrementada em razão da pandemia. Outra etapa importante é o registro do óbito, com dados completos, inclusive o local do sepultamento. Não se pode esquecer da etapa de identificação dos corpos, nas hipóteses de pessoas que venham a óbito sem identificação civil, bem como sem familiares para reclamar aquele corpo. É importante que essa identificação seja a mais completa possível, com levantamento datiloscópico, com registro das características físicas daquele cadáver e coleta, inclusive, de dados e elementos para futuro exame de DNA, evitando assim um incremento de número de pessoas desaparecidas que, na verdade, estariam mortas. Mais duas etapas da cadeia do óbito é o acesso à gratuidade dos serviços funerários e a capacidade cemiterial instalada e seus reflexos ambientais. Em relação à questão ambiental, é necessário que o município identifique as projeções de óbito para saber se a capacidade cemiterial instalada é suficiente para fazer frente a essa projeção. Na hipótese dela não ser suficiente, é necessário um planejamento com um licenciamento adequado das novas vagas de sepultura. A resolução CONAMA 335 de 2003, bem como a resolução CONEMA 42 de 2012, prevêem que a atividade cemiterial é potencialmente causadora de dano ambiental. Então, em razão disso, é necessário que se faça o devido licenciamento do cemitério ou da sua ampliação de capacidade. Os danos ambientais decorrentes da atividade cemiterial podem ser de poluição atmosférica em razão da emissão de gases e poluentes na atmosfera provenientes da decomposição natural dos corpos, assim como contaminação do solo e águas subterrâneas provenientes do necrochorume, também uma fase da decomposição natural de corpos. A resolução CONAMA 335 de 2003 e a resolução CONEMA 42 de 2012 classificam a atividade cemiterial como potencialmente causadora de dano ambiental. Portanto, deve ser submetida ao licenciamento ambiental para verificar se na prática está se seguindo as normas ambientais, prevenindo danos ambientais. A atividade cemiterial pode gerar danos e poluição atmosférica em razão da eliminação de gases e odores decorrentes da decomposição de corpos. Também pode gerar contaminação do solo e das águas subterrâneas em razão do necrochorume, que é um produto também da decomposição dos corpos humanos. São fases naturais que geram um importante risco de contaminação do meio ambiente. O município do Rio de Janeiro possui um decreto específico que regulamenta o serviço funerário. Neste decreto, há a previsão expressa de possibilidade de utilização de covas rasas em situações de calamidade pública e epidemia. Em que consistem essas covas rasas? Consiste no sepultamento no subsolo, diretamente do caixão,
sem qualquer aparato ou construção de proteção desse solo. Essas covas, essa modalidade de sepultamento, ela é indubitavelmente mais rápida, mas também é a mais potencialmente danosa. Deve ser evitado ao máximo. Por isso, o planejamento requerido pelo Ministério Público é essencial. Na medida em que se vislumbra a necessidade da abertura de novas covas, o município vai ter a possibilidade de licenciá-las, escolhendo modalidades de sepultamento ambientalmente mais seguras, exercendo uma governança ecológica, prevenindo danos e evitando que uma calamidade sanitária e humanitária se sobreponha ao controle ambiental. Outra importante atuação do GAEMA-MPRJ buscou proteger parte da Mata Atlântica Estadual, ameaçada pela construção do autódromo no bairro de Deodoro, na zona norte da cidade do Rio. Devido à impossibilidade de participação efetiva dos cidadãos na audiência pública virtual para apresentação de estudo e de relatório de impacto ambiental da construção do autódromo, o grupo obteve decisão na Justiça que suspendeu a realização da audiência. A promotora de justiça e integrante do GAEMA-MPRJ, Gisela Pequeno, falou ao MP Cidadão sobre a vitória do MPRJ. O MPRJ, por intermédio do GAEMA, ingressou com uma ação civil pública para suspensão da realização da audiência pública em formato exclusivamente virtual no âmbito do licenciamento ambiental do Autódromo de Deodoro. Trata-se de empreendimento bastante controvertido e polêmico do ponto de vista ambiental, na medida em que propõe a supressão de uma floresta em estágio avançado e médio de regeneração do bioma da Mata Atlântica, último remanescente da floresta atlântica de terras baixas do município, e que serve como habitat para mais de 11 espécies de flora e fauna ameaçadas de extinção. Além disso, a floresta do Camboatá, como é conhecida a área onde se pretende a instalação do autódromo, exerce relevante papel de conectividade entre os ecossistemas das unidades de conservação no entorno, além de exercer relevante papel na regulação hídrica, na medida em que absorve cerca de 10 milhões de metros cúbicos de águas pluviais, evitando assim enchentes nos bairros do entorno. O estudo de impacto ambiental apresentado vem sendo alvo de críticas por diversos setores da sociedade, que entendem que o documento é tendencioso e omisso, subdimensionando diversos impactos negativos do empreendimento. Assim sendo, entende o MPRJ ser de todo desaconselhável que uma audiência pública para apresentação e discussão desse estudo de impacto ambiental se dê em formato exclusivamente virtual, prejudicando assim o mais amplo acesso e participação popular no debate. Importante ter em mente que, segundo recente pesquisa realizada, cerca de 73% dos domicílios da região sudeste apenas possuem acesso à internet e 47% possuem acesso simultâneo à internet e computador. Demais, não se trata apenas de ter ou não acesso à internet, mas sim de ter um acesso à internet de qualidade. Sim, a falta de internet de banda larga de qualidade em determinados bairros da cidade prejudica sobremaneira a participação de certas camadas da população na realização de uma audiência pública exclusivamente virtual. Digno de nota ainda que não há qualquer segurança e transparência com relação à plataforma utilizada pelo empreendedor para a realização desse ato de forma exclusivamente virtual, nem com relação aos critérios para se permitir a participação e fala numa audiência pública exclusivamente virtual. O MPRJ não é contra a utilização de ferramentas digitais de comunicação quando elas venham a ampliar o debate, mas, obviamente, elas não podem ser utilizadas como forma de restringir e de impedir a participação popular no procedimento de licenciamento ambiental, ainda mais em se tratando de um empreendimento sensível, potencialmente causador de significativos e irreversíveis impactos ambientais. Vale ressaltar ainda que não há qualquer nota de essencialidade ou de urgência nesse ato que justifique a sua realização de forma excepcional, prejudicando assim a própria finalidade do ato, que é permitir o mais amplo acesso e participação popular num procedimento de licenciamento ambiental. A medida liminar pleiteada pelo MP foi deferida em primeiro grau e confirmada em segundo grau pelo desembargador relator dos agravos interpostos pelo Estado e pelo município do Rio de Janeiro.
Importante ainda destacar que se trata que essa ação foi interposta apenas com a finalidade de suspender a realização de audiência pública em formato exclusivamente virtual. No entanto, ainda existe um procedimento em trâmite no GAEMA que acompanha a própria regularidade do licenciamento ambiental do Autódromo de Deodoro. Voltamos com mais MP Cidadão. Nossa equipe conversou com membros do Parquê Fluminense. Acompanhe mais uma entrevista inédita. As promotorias de justiça do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro estão espalhadas por todo o território fluminense e atuam nas mais diversas áreas para proteger os direitos de toda a população. Na atual situação de pandemia do coronavírus, é fácil perceber que o trabalho dos promotores de justiça do MPRJ não sofreu interrupções. Foram centenas de investigações, recomendações, denúncias e ações voltadas ao enfrentamento da atual crise de saúde pública, bem como a qualquer desrespeito dos direitos dos cidadãos. Em Cabo Frio, importante polo turístico fluminense, o MPRJ expediu recomendações para que fossem mantidas importantes medidas restritivas de isolamento social. Uma recomendação conjunta entre MP Estadual, Ministério Público Federal e Ministério Público do Trabalho, expedida recentemente com o intuito de evitar manifestações na cidade de Cabo Frio, que por sua vez provocariam aglomerações de pessoas, o que está proibido atualmente na cidade. Pois bem, essa recomendação ela foi expedida porque chegou ao meu conhecimento, por meio de mídias sociais e informações por WhatsApp, no sentido de que ocorreria algumas manifestações nos dias 25 e 26 de junho na cidade de Cabo Frio, pleiteando a reabertura do comércio local. Pois bem, diante dessas informações, eu entrei em contato com o meu colega do Ministério Público Federal e com a minha colega do Ministério Público do Trabalho, e entendemos por bem expedir essa recomendação de forma conjunta. Uma vez decidida essa atuação conjunta, a recomendação ela foi encaminhada para o prefeito de Cabo Frio e para o comandante do 25º Batalhão de Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. E o objetivo da recomendação foi justamente esse: evitar a realização de manifestação e, por consequência, evitar a aglomeração de pessoas. O motivo da recomendação ter sido expedida é porque atualmente vigora na cidade de Cabo Frio um decreto proibindo a realização de eventos em locais públicos com aglomeração de pessoas. Então, por esse motivo, foi expedida a recomendação, objetivando dar cumprimento ao decreto e evitar maiores índices de contaminação na cidade. Uma vez expedida a recomendação, passamos a manter contato frequente tanto com o Batalhão de Polícia Militar quanto fiscais da Prefeitura, especialmente os agentes da Guarda Municipal e o Secretário Municipal de Segurança, e assim foi feito. Houve uma atuação prévia, tanto da Prefeitura quanto da Polícia Militar, compareceram ao local onde estava agendada a manifestação com antecedência e assim eles tiveram êxito em evitar a ocorrência dessa manifestação. Bom, atualmente, no atual cenário da cidade de Cabo Frio, nós já estamos em discussão avançada do plano de ação que prevê a retomada gradual do comércio aqui na cidade de Cabo Frio. Tivemos uma reunião no dia 2 de junho, eu, o meu colega doutor André Santos Navega, titular da 2ª Promotoria de Tutela Coletiva, tivemos uma reunião tanto com representantes da Prefeitura quanto do comércio local, e ficou acertado que as atividades serão retomadas de forma gradual e responsável a partir do dia 6 de junho. A Prefeitura de Cabo Frio publicou o decreto número 6.265, de 5 de junho, que institui o Plano de Controle para Fins de Prevenção e de Enfrentamento à Pandemia. Provavelmente ainda não foi publicado, mas já estou acordado nessa reunião que no dia 5 vai ser publicado um decreto estabelecendo esse plano de controle e ação, visando justamente essa retomada gradual e com responsabilidade
das atividades na cidade de Cabo Frio. No noroeste do estado, no município de Itaperuna, o MPRJ ajuizou ação civil pública contra o prefeito e o procurador-geral do município por ato de improbidade administrativa. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, através da primeira Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Itaperuna, ajuizou, no último dia 26 de maio, ação civil pública em que se imputam atos de improbidade administrativa ao prefeito de Itaperuna e ao procurador-geral do município. As investigações revelaram utilização indevida, com desvio de finalidade do serviço de comunicação pública. Também ficou revelado a utilização do servidor público, procurador-geral do município, para a realização de atos particulares de advocacia privada do prefeito. Esses atos estão elencados lá na Lei de Improbidade Administrativa, na Lei 8.429, de 92, artigo 10, inciso 13, e no inciso 1º do artigo 11. No dia 30 de abril de 2020, os dois agentes públicos utilizaram a página oficial da Prefeitura junto ao Facebook para divulgar, para promover a campanha eleitoral do prefeito à reeleição. Ora, o serviço público de comunicação foi utilizado não para a finalidade pública de informar, educar e orientar a população, especialmente numa época de uma pandemia gravíssima. Esse serviço foi utilizado pelos agentes, de forma dolosa, para divulgar, para promover uma campanha eleitoral, a reeleição, de forma ilegal, em contrariedade à lei. Também ficou revelado que o procurador-geral do município, que deveria tutelar pelos interesses materiais e imateriais da municipalidade, vem representando processualmente o prefeito, vem sendo advogado dele em pelo menos 5 ações civis públicas de improbidade administrativa, onde ou o município é lesado, ou o município integra o próprio polo ativo da demanda. Com base nisso, o Ministério Público indicou um dano ao erário correspondente ao valor da remuneração do procurador-geral do município desde que foi nomeado, ou seja, em dezembro de 2019. O valor do dano apontado é de cerca de R$ 180 mil. Reais. Liminarmente, foi requerida ao juízo a indisponibilidade dos bens dos agentes públicos no valor de R$ 360 mil, reais, consistente na garantia de eventual reparação do dano erário, bem como no pagamento de multa civil, que pode ser de 2 vezes até o valor do dano. Também foi requerida a expedição de ofício para comunicar os fatos ao Procurador-Geral de Justiça, bem como aos promotores de investigação criminal, para apurar eventuais condutas criminosas praticadas pelo prefeito e pelo Procurador-Geral do município. Na região serrana do estado, no município de Nova Friburgo, o MPRJ participou de um amplo debate sobre ações de enfrentamento à pandemia da Covid-19. Inauguramos procedimento de acompanhamento dos efeitos da pandemia, desde que a Organização Mundial de Saúde decretou a situação de emergência em saúde pública decorrente do contágio pelo Covid-19. Elaboramos diversas recomendações ao setor público, visando a melhor gestão e transparência dos gastos para o enfrentamento à pandemia, bem como recomendamos também às concessionárias de luz, água e transporte público que mantivessem patamares de atendimento satisfatório à população nesse momento de isolamento social. Foram também expedidas recomendações às instituições de longa permanência de idosos, especialmente para que se adotassem cuidados especiais por se tratar de uma população que ocupa o grupo de maior risco nessa pandemia. Passados cerca de 2 meses do início das medidas de restrição, isolamento e distanciamento social, recomendamos ao município que se iniciasse um projeto de elaboração de um estudo com bases técnico-científicas que permitissem o início de uma flexibilização. O município de Nova Friburgo editou, então, um decreto iniciando a flexibilização pela autorização de funcionamento parcial das indústrias locais,
Esse decreto foi alvo de contestação judicial pela Defensoria Pública, que obteve liminar, suspendendo os seus efeitos. Fomos então procurados por diversos segmentos sociais preocupados com a indefinição sobre o quadro de enfrentamento à pandemia no município de Nova Friburgo, buscando então a legítima oitiva de todos os interesses sociais envolvidos nesse complexo processo, que não é binário, mas transversal. Buscamos então angariar o apoio e a escuta de diversos segmentos, do empresariado, ouvindo também os trabalhadores, ouvindo órgãos públicos como Câmara Municipal e também o gestor municipal, Ordem dos Advogados do Brasil e diversos outros segmentos que pudessem colaborar na interlocução para uma melhor avaliação sobre os parâmetros seguros para a saída deste atual estágio de distanciamento social. Temos realizado grandes avanços. Esse projeto foi intitulado Somos Todos Nova Friburgo e se baseia num contexto de recomendações expedidas pelo Conselho Nacional do Ministério Público, bem como pelo Conselho Nacional de Justiça, visando a ampla interlocução de todos os segmentos sociais envolvidos nesse complexo processo e também evitando a judicialização de medidas relativas à pandemia. Temos grandes expectativas de que essa legítima escuta de todos esses segmentos possa findar num processo seguro de retomada das atividades na cidade. O MP Cidadão termina por aqui. Se quiser assistir novamente esta edição, não perca as reprises na TV Justiça. O programa de hoje também vai estar disponível no canal do MPRJ no YouTube, junto com as edições anteriores. Se inscreva em nosso canal e ative as notificações para se manter atualizado. Siga e acompanhe nossas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo da tela. Os programas do MP Cidadão também estão disponíveis em podcast nas plataformas Deezer, Spotify e iTunes. Interaja com a gente pelo nosso e-mail ou nas redes sociais. Estarei te aguardando na próxima semana. Um grande abraço e até domingo que vem!